Fala galera, aqui é o DB, fazendo mais um vídeo de Minecraft no canal. Estou aqui com a Esther Show, galera. E galera, no capítulo anterior, no episódio anterior, a gente ia ficar no bioma de cogumelo, não foi, filha? Isso. Mas deu um probleminha Deu no um nosso problema mapa. no nosso mapa, então a gente teve que criar outro. Aí, olha a sorte agora, galera. A A gente gente nasceu numa criou vila. a vila. Tem ferreiro aqui, papai. Vamos lá no ferreiro, filho. Me leva lá no ferreiro, que eu tô aqui. Ô, papai, eu nem sei onde é que é o ferreiro também. Sabe não? Não. Então o que é que a gente vai fazer, filho? A gente saqueia a vila e vamos embora pra uma casa nossa? Não, melhor ficar aqui na vila, né? E vamos morar aqui com os villagers? Não, eu já morei. Pera aí, deixa eu me levantar aqui que eu tô apocado. Mas melhor a gente criar uma casa, não? Não, Ó, papai, tem baú aqui, ó. Deixa eu ver. Tem esmeralda! Tem esmeralda? Tem pão, pão é bom. Pão de Eu vou na queijo. outra casa. Você já tá pegando as coisas dessa casa aí? Então vou pegar aqui na outra casa pra ver o que, que a gente consegue aqui Ó, a pra gente lá. vai dividir as coisas, tá? Tá certo. E se a gente ficar morando aqui na vila, filho, o que, que a gente vai fazer? Porque a gente vai ter tudo, não vai ter mais nem graça, né? Não, mas a gente não tem minério. Então bora lá, Nós deixa eu temos um ver isso. diamante aqui. Ó, um cavalinho pequeno. Nessa casa aqui. Eita, tenta isso pra aí. Nossa, tá ruim aqui. Então vai pra outra casa. Eu vou pegar aqui essa bicha aqui. Essa terra e vou Mas jogar aqui. pão, meu Deus do céu. Olha o cavalinho que fofinho esse cavalinho. Papai, eu quero saber por que a Lilith gasta tanto pão. Eu acho que os Lilith é teu primo. Será, hein? Ele gosta Pronto, muito fiz de aqui pão. uma escadinha aqui pra subir nessa casa. Ó, Porque. seu Village, o que que tu vende aí? Ei, seu village, deixa eu ver o que é que tem aqui pra mim, velho. O que é que tem aqui pra mim, parceiro? O que que tem aqui pra tu vender? Deixa eu ver. Tanto sacrifício pra nada, não tem nenhum baú nem nada, só tem uma cama. Tem nada demais, não. Cadê você, filho? Deixa eu ir pra perto de você, que aí fica melhor da gente andar junto, né? Ô, E aqui, não papai, tem nada. eu vou dar as patas pra tu e também essas coisas aqui que tem aqui, ó, no baú. Olha, tem tomate. É maçã, É né? maçã. Batata. Eu deixei essas coisas aí pra tu. E essas plantinhas? Essas Vamos pegar pra gente ter que fazer corante depois, né? Eu acho melhor a gente criar a nossa casa depois, né, filha? Não, vou ficar aqui. A gente vai ficar vivendo na vida dos outros? Vou. E o que é que vai ter de construção aqui pra gente fazer? Construir a nossa casa aqui na vila. Ah, então a gente pode construir a nossa casa aqui na vila, né? Ó, papai, tem até gato pra explantar os creepers. É, então pronto, a gente vai ter aqui comida completa, né? Comida forever. Então beleza, então vamos fazer o seguinte. Então vamos fazer o seguinte, já que a gente decidiu morar aqui na vila, a gente vai ter que procurar um terreno para construir a nossa casa, né? Sim, então, ou a gente pega uma casa aqui mesmo. Ah, a gente tem que construir a nossa, porque vai viver na casa dos villagers, não vou ficar sem Eu casa, vou, coitado. eu vou, eu vou, eu vou ficar, eu vou pegar aqui uma cama. É, vamos pegar uma cama. Deixa eu. Eu já peguei da minha cor favorita amarela. Já tem machado? Eu? Não, Sim. eu não. Vou pegar madeira aqui pra gente fazer o machado. E a gente vai construir a nossa casa aqui na vila, né? Enquanto isso, eu vou funcionando aqui os baús aqui dos villagers. É, você pega aí pra levar pra nossa casa. Que eu vou fazer um machado. Ah, tu já pegou desse daqui. Vou fazer um machado pra eu poder. Pegar umas canas, vou pegar tudo aí de boas. Ó, papai, encontrei um castelo aqui, ó. Dois castelos aqui, ó. Eu acho que é uma igreja, né? Não, filho, uma igreja? Será que é uma igreja? Eu acho que é uma igreja. Vou fazer um machadinho pra eu poder. Deixa eu ver o que tem aqui nessas coisas aqui. Nossa, as igrejas são grandes. Pega tudo que for fruta, tudo que for alimento, filho, pra gente fazer uma plantação pra nós também. Isso. Se bem que a gente já vai ter a plantação Ó, dos vídeos, papai, né? Aqui, ó, tem um negócio aqui de poção aqui dentro da igreja, assim. Ah, tem um porta-porção, né? É. Estou no topo! Tem craft table por aí, filha? Não, tem não. Você pegou as duas camas ou pegou só uma? Peguei só uma, porque você não gosta de amarelo? Pode pegar a amarela. Tem esse Tá. negócio não, a gente precisa fazer o nosso spawn aqui, né? Nosso spawn, né? Que é aquilo, é um gato? É um gato. O gato protege a gente dos creepers, né? É. Se a gente tivesse peixe. Só se tiver peixe? É, tem como domesticar ele. Ah, ele só protege a gente dos creepers se ele estiver domesticado pela gente. Isso.
Então tem que dar um jeito de domesticar ele, né? Meu papai, você tá dizendo que não tinha coisa pra fazer? Vou fazer logo aqui uma craft table, né? Porque o negócio tá sério aqui. Oh, que bonita! Pronto, vou fazer um craft table. Pronto, agora eu posso fazer uma espada, um machado, uma picareta e uma pá. Pronto. Já estou tudo equipado. Já vou pegar o meu machado e pegar aqui meu craft table. Toma aqui a tua cama. Já pegou a minha cama? Já. Cadê? Cadê? Deixa eu olhar pro... Opa, tô aqui pra cima. Opa, pronto. Cadê minha cama? Ah, tá aqui. Tá aqui no chão. Quero saber como é que é a cama cabe no nosso inventário. Como é que é? Como é que uma cama consegue ficar no nosso inventário? É porque ela é retrátil, a gente coloca e ela já se monta. Então vamos procurar um terreno, filho, pra gente botar a nossa casa. Bora. Acho que tá bom. Bom que aqui a gente já tem plantação, já tem animal, a gente vai tentar domesticar eles e tudo, né? Vamos morar aqui, papai, vamos ser... Papai, não bate nos villagers. Não, eles não são nossos vizinhos. Mas se você bater, ele tá aqui de olho. Ó, aqui, tá bom esse terreno aqui, ó? Esse terreno? Cadê? Tá bom. Tem um terrenozinho bem top aqui. Tá bom, vai construir. A gente pode construir aqui, né? Ô, seu Village, o que você tá fazendo aqui, ó? Você tem que mas aqui, aqui é a caverna deles, ó. Não, papai. Só tem só cavão aqui. Ó, tem caverna deles aí. A gente já tem até uma caverninha pra gente poder entrar. Então, pronto. A gente pode fazer aqui, né? Aqui? Muito longe? Não, tá muito longe não. A vila tá bem ali. Ali, vai. Como é que a gente vai construir se a gente nem pegou recurso? Então. Bom, peguei uma pá, vou pegar uma pá aqui. Vou abrir um já buraco tá aqui. Já tá anoitecendo, vou colocar aqui minha cama aqui. Ah, é, botei a sua, vou botar a minha também, vamos logo dormir, né? Se anoitecer, né? Porque o sol ainda tá caindo. Enquanto isso, a gente pode bater. É, deixa eu botar aqui minha cama e eu troquei a cama pelo machado. Eu sou muito gênio, galera. Melhor dormir, filha. Vem dormir, filha. Vem dormir. Não, ainda não aconteceu, papai. Tá de noite, filha. Eu já vou dormir aqui, ó. Ó, já tô dormindo. Vem. Ah, tô indo. Pronto, galera. Já amanheceu aqui. A cama vai ficar aí mesmo, que já é o nosso spawn, né? E vamos pegar madeira pra gente construir a nossa casa. Tô correndo aqui. Deixa eu pegar aqui minha... machadinha. Você já fez machado? Nem fez machado, né? Não, peraí, tinha que pegar umas coisas aqui. Você não fez nem machado pra mim, hein? Eu tenho uma craft table bem aqui, já dá pra fazer machado bem aqui, ó. Tá chovendo. Papai, dá aqui a craft table aqui pra mim. Vou botar logo ela no chão aí, ó. Bota. Bota pra dar nossa cama. Perto da cama? Simples, né? Ah, então pega aí, que é mais fácil. Pronto. Então, pega aí, pronto. Por enquanto a gente não vai fazer nenhuma casa não, galera. A gente vai só rodear lá a cama pra gente ter um lugar separado pra nós, ali dos villages, né? O que a gente quer mesmo é fazer uma casa bem top depois. Por enquanto é só pra gente poder se proteger. Isso, só pra ter um abrigo. Só um pouquinho. Vou logo lá colocando as coisas aqui pra depois. Pra gente poder... Tá, enquanto isso eu vou pegar uma madeira aqui. Vou pegar toda a madeira pra fazer o telhado. Pronto, aí. Vou logo colocar aqui as madeiras aqui, só pra gente já ter uma proteçãozinha, né? Então, bora lá. Fiz 40 madeiras. 40? Acho que é pouco. É, acho que é pouco, mas você vai pegar mais madeira aí, né, filha? Então vou só colocar aqui pra gente poder já ter uma área safe pra nós, né? Galera, nós vamos construir aqui, já a gente volta. Galera, nós voltamos aqui, olha só. Já construímos aqui o nosso abrigo. Sim, ainda que tem... Fechou, abriu aqui. E é o seguinte, galera, nós fizemos aqui o nosso abrigo e vamos colocar outro baú aqui. A gente até domou um cachorrinho, ó, enquanto isso, a gente tava construindo aqui. Deixa eu falar a história. Era assim, Peraí, filha. Conta a história enquanto a gente vai fazer. Sabe o que que eu tive uma ideia? O quê? A gente vai assaltar a vila.
Quer dizer, assaltar não, vamos pedir emprestado, né? Vamos pedir emprestado. É, vou pedir assaltar emprestado. É feio. Então já tô com meu machado na mão e você conta a história aí no caminho. Como é que é a história aí? Conta aí. Então aí, eu encontrei um esqueleto que tava de armadura. Sim. Que tava com uma calça encantada. Sim. Então ele tava atacando o cachorrinho. Então fui lá e salvei o cachorrinho. O esqueleto estava atacando o cachorrinho e você salvou o cachorrinho. Sim. E agora você está cuidando dele. Sim, eu peguei. Muito bem, muito bem, eu garota. Eu peguei o osso e só em um osso eu tomei ele. Olha, muito bem. Então ele estava bem facinho de domar, né? Eu vou pegar esse feno aqui. Vou levar feno pra gente. Peguei o feno. Vou pegar feno. Filho, a gente pega tudo que a gente puder. A vila é toda nossa. Os villagers são nosso amigo, galera. A gente tá assaltando. Não tá assaltando, não. Não é assalto, não. E a gente tá pedindo emprestado. Isso. Depois a gente vai pagar, vai devolver, porque nós somos gente do bem. Isso. Eu vou até plantar aqui as coisas. Isso. Só porque a gente sabe como é que é, né? A gente precisa de muita coisa, porque a gente tem que construir muita coisa. Ó, o village aqui fingindo que a gente tá fazendo, não? Ele tá de boa. O village tá de boa. Ele tá de boa. Ó, tô plantando aqui, ó, seu village. Pegando. Eu vou deixar. Eu deixei esses feno aqui, filho. Já tá bom, né? É, já tá. Peguei feno pra eles, né? Peguei 13 feno. De qualquer coisa a gente pega mais aqui. Já tem aqui, né? Eles vão botar mais, que eu sei que são trabalhador. É, você já pegou um pouco de batata? Eu acho que eu peguei 7 batatas. Eu acho que. Não sei se tá comigo. Você tá plantando já? Eu tô pegando aqui batata. Isso aqui é o quê? Beterraba? É, beterraba. Já peguei. Pegar beterraba aqui. Vou plantar de novo, viu, seu village? Não fica triste, não. Nós somos primo. Eu acho que essa batata não tem semente, não. Não tem semente? Beterraba tem, filho, tem semente. Ah, tem semente, batata. Ô, seu village, eu tô só pegando aqui um pouquinho pra gente, porque a gente precisa plantar também. Olha, ele tá nervoso. Ei, cara, não fica nervoso, não. Ó, a gente tá plantando. Deixa eu pegar um pouquinho aqui, seu village. Deixa eu pegar um pouquinho de beterraba não, sua. God, please, você é não, meu primo, cara. Não. Você é nosso amigo. Ó, papai, você tá plantando, né? É, eu tô plantando. Beleza, então eu vou pegar a semente aqui pra replantar. A semente da batata, né, seu village? Da beterraba. Cadê a semente da beterraba? Aqui, aqui, ó. Aqui, a semente da beterraba. Vou tirar na picareta. Olha aí, seu village. Olha assim, presta atenção aqui, cara. Olha só como eu tô plantando tudo aqui pra você, beleza? Isso. Ah, de boa, olha, fica de boa. Ó, se eu quiser, eu até posso comprar aqui uma coisa. Ó, seu village, tudo bem, seu village? Plantei tudinho aqui, ó, rapaz. Ó, não dá nem pra perceber que eu peguei alguma coisa aí, rapaz. Eu morri, João, eu morri. Isso aqui é o quê? Trigo? Isso que é isso aqui? É trigo, filha? Acho que é trigo, né? Isso? Não, isso daí é batata. É batata? Será que eu pego batata ou já tem batata demais? Acho que já tem, a gente vai só plantar o que já tem lá. Peguei 8 aqui, ah, ó. Ah, peguei aqui os trigos. Vou pegar aqui os trigos. Semente. Semente é de quê? Vou pegar os trigos. Semente é essa aqui. Papai, a batata... Ih, muda de carvalho. Pontei muda de carvalho aqui. A batata, papai, é a boca de batata que é o semente. Coloquei a batata pra tu ver. Ah, a batata é a semente? É. Ah, então eu vou botar uma batatinha aqui pra você, viu, seu village? Olha como eu sou bonzinho, seu village. Ah, tá. Já plantei batata. Vai plantar batata, vá. Epa, seu golem. Opa, seu golem. Calma, seu golem. Eu sou seu amigo. Nós somos amigos. Tô só pedindo emprestado. Depois eu já devolvi, quer dizer, né? Tá, o que é que a gente pode pegar mais por aqui, filho? Só tem comida mesmo? Papai, tô pegando aqui os trigo. Tá pegando o trigo? Tô. Pronto, aqui vou botar os trigos de novo, como eu sou bonzinho. O que mais tem aqui dentro das casas? Será que tem muitas coisas boas dentro das casas? Vem. Ô, seu village, eu vou entrar aqui na sua casa só pra ver se tem alguma coisa legal aqui, mas é só pedir emprestado, viu? Ó, tem uma galinha aqui, ó. Cama eu já tenho, seu village, eu não preciso da sua cama, não. Não tem baú, não tem nada. Se eu pegar essa tocha do seu village, ele vai ficar com ela, será? Não sei. Ô, seu village, eu tô precisando de tocha. É só emprestado, viu? Depois eu lhe devolvo. Pronto, peguei uma tochinha aqui do seu village. Eita, vocês estão andando em bando? Vocês estão andando em bando, seus village? Não precisa levar a gente, não. A gente tá aqui só de visita, cara. Isso, a gente pode morar. A
gente só tá só de vizinho. Nós somos seus vizinhos, seu villager. E aqui dentro do poço tem o quê? Papai, tu vai cair dentro do poço. Será que tem alguma coisa dentro do poço que preste? Não, filha. Me derrubaram aqui. Foi você que me derrubou. Não, eu não sei nadar, não. Não sei nadar. Será que tem alguma coisa aí dentro? Tem morte pra mim, que eu não sei nadar. É... Pô, eu não sei nadar. Vou botar aqui. Ó, papai, a galinha sabe nadar e você não. Vou botar aqui a tábua. Vou subir na tábua e vou poder sair agora. Ô, senhora galinha, você sabe nadar? É claro. Ela respondeu que sim. Oi, senhora, eu não sei, eu tô conseguindo botar na armadeira. Oi, não tô conseguindo, não. Vou quebrar aqui seu village, vou quebrar aqui, beleza? Quebrar, mas você não tem nem picareta? Vou quebrar no machado mesmo. Vai. Vou quebrar no machado. Ó, tá até pegando aqui a tua... Ó, seu Belitinho, eu tô pegando aqui as tuas... Ah, não. Eu acho que eu tenho que pegar a picareta aqui, que é mais rápido, né? Eu tô pegando aqui as suas margaritas, você não vai se portar, né? Pronto, quebrei. Saí. Tô pegando as margaritas dele, papai. Eu acho que eles não vão se portar, não. É, eu acho que eles não vão se portar, não. E você, sua sapequinha, você me derrubou ali, quase que eu morro, hein? Quase que eu morro afogado, hein, sua sapequinha? Ó, tem que ir, vem. Eu acho que tá ficando de noite, filha. Melhor a gente dormir aqui logo. Não, vamos dormir lá na nossa casa. Tá, agora me perdi de casa. Não, é fácil achar. Ah, encontrei. Encontrou já? Mas eu não encontrei, não. Eita, preua. Tá ficando de noite demais. Corre, DB, corre. Corre, DB. Corre. Os villagers estão com raiva porque nós assaltamos a vila dele, quer dizer... O que é pegar emprestado. Nós pegamos emprestado, O que é pegar emprestado. Tinha que comer uma beterraba corre, aqui. Corre, tá ficando comer de noite. Comer uma beterraba aqui só pra... Os villagers foram chamar a polícia. Ah! Ai, meu Deus do céu. Corre. Eu coloquei a placa da nossa casa. Corre, Debê, corre. Ai, não. É o cachorrinho. Entra, cachorrinho, entra. Os villagers foram chamar a polícia. Espera aí, a Esté tá dormindo. Enquanto ela dorme, eu vou colocar aqui uma tochinha que eu peguei lá na casa do village pra iluminar aqui a nossa casa. Pronto, olha só. E eu vou dormir também aqui, galera. Amanheceu, galera. Então é isso, pessoal. Nós vamos ficando por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like, show. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E até o próximo vídeo, galera. Tchau, o cachorro me matou. Ah, se o cachorro sapeca. Vou pegar todos os meus itens aqui de novo. Vou pegando tudo. É isso aí, galera. Vamos ficando por aqui. Tchau. Até o próximo vídeo.